Rapaziada, dá uma sapiada no defeito desse Uno Vivace aqui, ó. Desliga o carro. Ó o barulho de coruja. Agora eu vou mostrar pra você onde tá o barulho da coruja. Se liga. Ó, ali você vê que o motor tá funcionando normal. Desliga. Tá vendo, né? Agora eu vou abrir aqui. Vai, liga o carro. Desliga. Acabou o barulho. Aí você vai contar, ninguém acredita. É o mecânico que tá inventando defeito. Aí ninguém acredita. É pra acabar esses motorzinhos 3 cilindros.